E aí, tudo bem? O vídeo de hoje é para quem ama o Snapchat e já não aguenta mais gravar vídeo de apenas 10 segundos. É, tem um bug no programa e dá para gravar vídeo de além de 10 segundos, o tempo que você quiser para compartilhar. Então, se você quer aprender como fazer isso, é só continuar assistindo esse vídeo. Então aqui já está na câmera do Snapchat. E para gravar normal, os 10 segundos você segura, né? E fica ali, ó, tá delimitando o tempo. E só dá para gravar 10 segundos. E a dica é exatamente para burlar isso. Ó, deixa eu fechar aqui e vou fazer de novo. Deixa eu tirar aqui o flash. E aí a dica é simples. Enquanto você estiver gravando aqui, ó. Tá vendo? Andando, você dá dois cliques aqui no botão Home e fica nessa página, que é mostrando os outros aplicativos. E você continua gravando, ó. Você vê aqui no canto esquerdo que continua gravando. E você vai gravando, nananá, o tempo que você quiser falar e tudo. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Enfim, o tempo que você quiser. E aí depois você volta pro aplicativo. Ó. E você vai ver, ó. Andando, você dá dois cliques aqui no botão Home e fica nessa página que é mostrando os outros aplicativos. E você continua gravando, ó. Você vê aqui no canto esquerdo que continua gravando. E você vai gravando, nananá, o tempo que você quiser falar e tudo. Vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, E aí 6, você vai, 7, 8, ó, 9. compartilha. E aí só funciona se você compartilhar na sua história, na minha história. E aí você compartilha. E ponto, acabou. Você vai ter um vídeo de mais de 10 segundos. Então a dica é simples. Vou mostrar só mais uma vez, ó. Começou a gravar, apertou aqui, ó. Tá no negócio, você dá dois cliques aqui, ó. Rápido. Que vai para aquela página, sabe? Só que aí você continua pressionando a tela, não solta. E ele tá continuando gravando. Depois você volta, ó, pro aplicativo. E aí você vai ter gravado um vídeo de mais de 10 Aperto. segundos. E aí, viram como é fácil essa dica? Assim, super rápida, super simples. É, agora dá para você gravar vídeos com mais de 10 segundos. Não vamos exagerar, né? Porque aquele seguidor que ficar assim horas vendo aqueles vídeos não precisa. Mas quando tiver que gravar vídeos de mais de 10 segundos, você já sabe como fazer. É, se você gostou desse vídeo, compartilhe no Facebook, no Instagram, manda para aquele seu amigo que ama o Snapchat. E é isso, curta esse vídeo, assine o canal, porque sempre que a gente tiver alguma dica de fotografia, de aplicativo, a gente vai gravar para vocês e vai compartilhar. Um grande beijo!